No vídeo de hoje eu trago para vocês o Gonio Meter, um plugin da Tone Booster que é um analisador de imagem estéreo. Com ele você vai conseguir visualizar a sua mixagem, visualizar a sua produção e ver se existe alguma deficiência no estéreo, se a música tá mais para um lado do que para o outro. Você vai conseguir visualizar, né, todas essas questões, o que é muito interessante, né, para você ter de fato uma noção espacial, não só ouvindo, mas também visualizando. E o melhor, né, que é um plugin gratuito. E sendo bom e gratuito, eu não poderia deixar de trazer aqui para o canal. Quer conhecer o Gonio Meter da Tone Booster? Vem comigo que eu vou te mostrar. A nossa Black November foi um sucesso e eu resolvi estender essa promoção para o mês de dezembro para te dar uma última oportunidade de garantir todos os cursos do canal por um preço muito acessível. Por apenas R$ 89,90 você vai levar o Grave Você Mesmo a Sua Música 2.0, que é o meu curso de produção musical, o Grave Você Mesmo o Seu Clipe, que é o meu curso de produção de videoclipes, e mais 3 workshops, onde eu faço 3 produções de músicas do zero até a finalização. Não perca essa oportunidade. E se você já tem o Grave Você Mesmo a Sua Música e quer adquirir apenas o restante do conteúdo, você pode adquirir por apenas R$ 49,90 o curso de videoclipes e os 3 workshops pelos links que estão na descrição. São cursos vitalícios, você vai poder estudar quando quiser, e essa promoção vai somente até o final de dezembro. Não perde essa oportunidade, não perde essa chance de evoluir na produção. Os links estão na descrição e a gente se vê nos cursos. Eu já tô aqui no site da Tone Booster, na aba, né, do Gonio Meter, que é um analisador, né, de imagem estéreo, como eu já falei. Visualize o campo de som espacial, o equilíbrio estéreo, o espectro de equilíbrio esquerda e direita e o espectro de correlação em tempo real. O Gonio Meter é totalmente gratuito e incluído na instalação de software. A ferramenta perfeita para garantir que o conteúdo que você cria seja de alta qualidade e compatível com downmix e mono, uma obrigação absoluta para o entretenimento móvel. Muito legal, né? Então vamos lá. Vou clicar aqui em obtenha de graça, né, para a gente poder instalar, e você tem um instalador para Windows, para Mac e para iPad. Eu vou baixar a versão de Mac, você baixa a versão, obviamente, que for referente ao seu sistema. E pronto, ele está fazendo o download aqui, e após o download, a gente vai descompactar o arquivo, né, e fazer a instalação. Vamos lá? Aqui está o instalador, vamos lá, vamos fazer a instalação do aplicativo, ó. Clicar em continuar, continuar, aquela coisa que você já sabe, né? Concordar, aceitar os termos. E aqui, ó, você vai desabilitar todos os plugins deles. Por quê? Porque esse instalador vem com todos os plugins, mas nem todos são gratuitos, tá? O Gonio Meter é. E é isso que a gente vai instalar. Deixar só o Gonio Meter e desabilitar os outros. E aí, então, a gente vai clicar em continuar. Eu vou escolher aqui o local da instalação, né? E vou instalar. E ele vai fazer a instalação tranquilamente. E após a instalação estar concluída, nós vamos abrir o Reaper, que é a DAW que eu utilizo aqui, para poder a gente testar ele num projeto. Vamos lá? Vou abrir o Reaper aqui. E ele já vai reconhecer o plugin. Enquanto eu abro o projeto aqui, eu queria te convidar para me seguir nas minhas redes sociais. Tem o Instagram do Grave Você Mesmo, o TikTok do Grave Você Mesmo, o Facebook do Grave Você Mesmo. Também tem o meu canal no YouTube secundário e tem um grupo no Telegram gratuito com mais de 1.300 produtores que se ajudam todo dia. Todos os links estão aqui na descrição. Vai ser um prazer ter você por lá. Por lá eu lanço conteúdo exclusivo e vai ser muito legal poder contar com você lá também. A gente se vê lá, beleza? Bora agora fazer os testes no plugin. E eu já tô aqui com o plugin aberto, ó. Esse aqui é o Gonio Meter. Eu vou botar um projeto para tocar. Eu coloquei ele, obviamente, ali no Mix Bus, no Master Fader, para poder ele fazer a visualização, né, de toda a música. E eu vou colocar ele para tocar aqui, para a gente poder visualizar. Ele tem aqui uma parte gráfica, onde você tem o mono, você tem o left e right, né, esquerda e direita. Você tem aqui a correlação, né? E tem o panorama, onde você visualiza de acordo com as frequências, ó, de 30 até 10K, né? Deve ir até 16 ou 20K aqui, né? Aqui ele tem algumas marcações, mas vai de antes até depois de 10K. É, para que lado tá rolando, né, a música? Olha só que bacana.
Muito legal, né? Essa relação do estéreo aqui, ó. É bem interessante, né? Ele tá demorando um pouquinho a pausar, porque ele leva um tempinho mesmo, porque eu tô utilizando também o Reaper, né? Com um buffer size mais lento para poder funcionar todos os plugins da mixagem aqui. E ele tem aqui algumas opções de cor interessantes para você usar da maneira que você achar mais legal. Muito bacana esse Gonio Mirror para você ter de fato uma noção, né, de como é que está funcionando a tua mixagem em relação ao estéreo. Aqui é muito legal porque você vê no espectro aqui, por exemplo, o grave está indo para que lado, né? Os médios estão indo mais para qual lado? Muito interessante isso, ó. Você ainda pode utilizar aqui um zoom, né? Um zoom para você aumentar o espectro e visualizar melhor. Tem ainda algumas opções interessantes da linha aqui, se você quer a linha mais grossa, se você quer a linha mais fininha. Bem legal mesmo, tá? Muito interessante. E essas questões que estão acontecendo aqui é o delay que está na voz, né? Que fica fazendo ping-pong. Aí ele está jogando para um lado e para o outro. Olha só que bacana. Mais uma ferramenta muito legal, né? Para você que trabalha com mixagem, você que é produtor musical, conseguir analisar visualmente o que que está rolando na sua mix de forma muito simples e muito direta. Muito bacana, né? Mas eu quero saber também a sua opinião. E aí, gostou do plugin da Tone Boosters, do Gonio Mirror? Deixa aqui nos comentários a sua opinião, para poder saber realmente o que você está achando dos plugins que eu estou trazendo para vocês aqui, se vocês estão gostando do conteúdo aqui do canal. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Aproveite também e torne-se membro do canal. Por apenas R$ 6,99 por mês, você se torna membro e tem acesso a vários benefícios exclusivos. E você também pode colaborar com o canal através do Pix, que está na descrição, ou pelo botão Valeu Demais, que está aqui embaixo. Qualquer quantia é muito importante para continuar mantendo esse canal de pé. Eu sou o Rômulo Carvalho e vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!